Acabei de acordar, tá? São 6h30 da manhã. Eu acabei de tirar leite, ó. Eu tiro meu leite e coloco aqui dentro da chuquinha, pessoal, porque eu coloco a vitamina dela pra ela tomar misturado nesse leite aqui, né? E também porque eu aprendi lá no hospital, quando eu fiquei com ela, que o primeiro leite é mais água, né? Aí a gente tira. Eu tirava no hospital ou pra doação ou pra descartar na pia. Aí aqui em casa eu não tô descartando, tá, pessoal? De uma forma ou de outra, às vezes, quando eu tô no aperreio aqui na correria, esse leite fica bom até por 2 horas, tá? Aí, se botar na geladeira, dura 12 horas, colocar no congelador até 15 dias. Então, eu tiro aqui para esvaziar um pouco o peito, né? É, por conta disso, graças a Deus, que eu não consegui amamentar. Tô conseguindo amamentar, né? Não tive ferida, não tive problema nenhum até agora com a amamentação. É, por conta disso, porque eu aprendi a esvaziar um pouco o peito antes de dar o peito para ela, porque no início, quando ela ficou na UTI, que eu ia tirar leite, meu peito tava muito cheio, pedrado. Então, lá no banco de leite, a moça lá me ajudou, disse que era para mim sempre estar tentando esvaziar, e quando começar a amamentar, sempre esvaziasse um pouco antes, que se botar o peito muito cheio na boca do bebê, além de machucar a boca do bebê, machuca o peito da gente, tá? Fica muito cheio, fica muito duro, ele não consegue abocanhar o peito, né? A auréola do peito toda. Aí, por isso que eu esvazio. Aí, eu tiro aqui, ó, mais ou menos 60 ml. É mais ou menos a quantidade que minha bebê tá tomando, tá? Tem dia que ela toma tudo, tem dia que ela não consegue tomar, porque ela também vai pro peito. Ela tá aqui dormindo. Eu tô toda desarrumada, tá? Não vou nem aparecer aqui. Agora eu vou estar forrando a cama e começando aqui a rotina durante o dia, enquanto ela tá aqui cochilando, né? Que ela já tá querendo acordar, ó. Que eu não dormi durante a madrugada, eu vou estar tentando gravar pra vocês, tá? É uma rotina aqui durante a noite pra vocês verem a correria que é um bebezinho. Meu Deus, eu não imaginava que era dessa maneira, né? Que eu via muita gente falando que bebê, às vezes, tem bebê que dorme a noite toda, a minha não, tá? Ela dorme sim, graças a Deus ela dorme, mas ela acorda a cada 2 horas ou a cada 3 horas pra mamar, o que é normal de bebê, né? Só que a gente se cansa bastante, tá, pessoal? Que troca a fralda, dá o peito, espera arrotar meia hora, tá? Meia hora pra arrotar, pra depois botar no becinho. Então, é puxada, é correria, tá? Eu tô cheia de olheira, tô toda desarrumada, mas eu vou começar a fazer umas coisinhas aqui em casa já. É, que eu tô com 30 dias hoje, minha bebê tá fazendo 1 mês hoje, tá? No dia que eu tô gravando esse vídeo, eu tô com 30 dias pós-parto. Então, ainda tô em resguardo, mas eu tô com aquele resguardo tão grande, até porque eu não tive resguardo, né? Que eu fiquei na correria com ela no hospital, então praticamente eu não tive resguardo, não tive aquele repouso que deveria ter tido, né? Foi muita preocupação, muita correria por ela ter nascido prematura. Então, deixa eu parar de falar aqui. Vou começar aqui a arrumar o quarto, tá? É, vou varrer a casa enquanto ela tá assim, né? Já tomei café da manhã na carreira ali, um pãozinho com café, nem mostrei a vocês. Vou varrer a casa, passar o pano na casa e já vou dar um banho nela. Depois eu vou tomar um banho e vou tentar gravar para vocês o meu relato de parto. Então, daqui a pouco eu volto com vocês. Eu não vou, talvez eu mostre varrer na casa, talvez também não, porque eu sempre já mostrei aqui no canal como é a rotina aqui de casa e não muda não, tá, pessoal? É varrer a casa, passar o pano. Isso é umas coisas que eu tô fazendo no momento, tá? Então, não tem muita novidade não. Talvez eu já volte dando banho nela e trocando de roupa nela e mostrando aqui como vai ser a rotina durante o dia para vocês. Então assiste o vídeo até o final. Se gostar, deixa o like e se inscreve aqui no canal, tá? Um bebê chorando aqui, pessoal. Mal eu comecei a varrer a casa, a bebê acordou. Vamos lá, né? Trocar a fralda. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Minha mãe tentando tapear ela aqui com alguma coisa. Ela não quer nada, pessoal.
fralda, que bonitinha. Vou dar um cagalzinho aqui pra ela, pessoal. Como eu disse a vocês, né? Meu leite tá aqui. Vou aproveitar porque eu tô aqui toda enrolada. Então, eu vou dar já esse aqui que eu tirei, tá? Mais fácil do que eu tá tirando o peito. E agoniada, ela fica sufocada no meu peito quando ele tá muito cheio. Então, é melhor dar logo esse aqui. E depois eu esvazio novamente o peito. Pra ficar melhor pra ela pegar. Eu troquei fralda, então vamos lá, né? Pra rotina. Vocês devem estar se perguntando assim, por que é que eu tô dando mamadeira a ela mais sentadinha, né? Depois ela fica assim, ó. É pra ela não tá gofando, tá, pessoal? Pra ela não engasgar, nada disso. Então, eu dou mamadeira a ela já mais sentadinha, né? Mais retinha assim, né? Pra ela não ficar deitada e não sufocar, não engasgar. E também fica assim, ó. Já pra dar o tempinho de arrotar. E não tá gofando, não tá nada disso, tá? Graças a Deus, nunca acontece, não. Graças a Deus, nunca aconteceu até agora, não. Que é muito perigoso isso acontecer. Então, lá no hospital, eu aprendi, né? Que tem que ficar depois um tempinho com ela assim, ó. Então, eu vou ficar aqui o tempinho, tá, pessoal? Daqui a pouco eu volto. Yeah.
na Semana Santa, pessoal, né? Minha mãe tá aqui. Ó, meu gato querendo. Minha mãe tá aqui cortando o peixe, porque a gente tá na Semana Santa, né? Enquanto isso, ó, o bebê tá aqui querendo acordar, ó. Eu vou tirar leite, né? Porque eu tenho que esvaziar um pouco o peito, pra não ficar muito cheio, senão machuca quando ela mama. Vou esvaziar um pouquinho o peito e vou dar banho nela, tá? Então eu vou aqui cuidar, tá, pessoal? Não repara a minha cara, pessoal, que tá cheia de olheira. Eu não tô dormindo bem, tô aproveitando pra dormir durante o dia, tá? Durante o dia, quando ela dorme, eu consigo dar um cochilo à tarde. Mas a correria tá grande, hein? Eu vou ver se eu tomo um banho daqui a pouco, lavo esse cabelo, né? Que eu vou tentar gravar o vídeo de relato de parto pra vocês, né? Tô toda desarrumada aqui, tô de camisola ainda. Do jeito que eu dormi, eu acordei, já tirei leite, já comecei a rotina aqui, né? Que vocês sabem como é que tá sendo a rotina, né? Então eu vou aproveitar que ela tá aqui, ó, dormindo, pra mim tirar leite e depois dar banho nela. Enquanto isso, minha mãe vai preparando o almoço ali pra gente, né? Então vamos lá na correria, daqui a pouco eu volto com vocês. Tirei o leite, tá, pessoal? Aqui, novamente, ó. Eu já esterilizei a mamadeira. Essa tampinha aqui da mamadeira dela tem a medição aqui, ó, a quantidade. Aí, agora eu tirei 40 ml, tá? Aqui, ó, 40. E de um peito, né? Que é o que eu vou dar pra ela, que ele deve tá mais macio, né? Porque senão ele fica muito duro. Aí, eu acho que deu 60 novamente aqui, pessoal, de leite, ó. Aí, esse aqui, agora eu vou marcar o horário, tá? Que ele fica bom ainda até 2 horas, tá? Pra oferecer pra ela. Depois de 2 horas, se ela não tomar, eu jogo fora. E os outros, às vezes, eu tiro pra congelar ou pra deixar na geladeira, tá? Na geladeira por 12 horas, como eu falei, e no freezer, que é o congelador, né, por 15 dias. Agora, eu vou escolher a roupinha dela, tá? E vou logo limpar ela aqui no trocador, né, antes de dar banho, que eu limpo ela com água morna, algodão e sabonete líquido, né? E depois eu já dou o banho nela, porque eu não lavo muito as partes íntimas dela durante o banho, eu já levo ela prontinha, né? Porque às vezes tá com cocô, aí vai sujar a água do banho. Então, eu já evito. Então, aproveitar que ela tá acordando aqui, ó, e já vou cuidar aqui e escolher a roupinha dela, separar a fraldinha, separar as coisinhas dela aqui, já volto. Deixa eu escolher aqui, pessoal, a roupinha, né? Deixa eu ver aqui. Ela tem muita roupinha, tá, pessoal? Mas a roupinha não dá nela, tá? É muito grande pra ela ainda. Aí eu tenho que ficar assim, né? Escolhendo a dedo, uma que fique mais ou menos legal. Eu não sei, não, qual que eu vou vestir. Ela tem alguns de prematuro, tá, pessoal? Aqui, esses vestidinhos aqui, ó, parece ser tão miudinho. São tudo do RN, mas ainda fica enorme nela. Eu acho que eu vou colocar esse aqui. Essa calça aqui é RN, pessoal. Mas é enorme. Aí eu não sei como é que eu faço. Então, eu vou vestir esse conjuntinho aqui novamente, ó. Que é parecido com o que ela já tá hoje, tá? É um bodyzinho RN. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Bem pequenininho, mas ainda fica folgadinho nela. Um bodyzinho. Essa calçazinha aqui é também RN, tá? Vou deixar aqui. Vou guardar essa, ó. Essa é conjunto, tá? Daquele ali. Mas ela ganhou de presente, mas só que ela fica grande ainda. Então, eu vou guardar. Separando aqui as coisas, pessoal, ela ganhou o brinquinho, tá? Deixa eu mostrar pra vocês. E ganhou aqueles lacinhos ali da madrinha dela. Ó. Vou ver se no dia que eu for fazer o teste do olhinho dela aqui na cidade de Caruaru, aí a gente vai ver se manda furar em uma farmácia, né? Esse brinquinho aqui, ela tá sem brinco ainda. Tô separando aqui as vitaminas, né? Pra dar ela, ela tá tomando esse aqui, ó. Sulfato ferroso e zinco, tá? Aí eu boto uma gazezinha assim pra não sujar, né? E dou numa seringazinha. E aqui tá os lacinhos que ela ganhou da madrinha. Só que ficou tudo grande na cabecinha dela. Então, esse aqui foi minha mãe que fez, né? A gente cortou essa faixa pra ficar menor. Ficou bem pequenininha. As mesmas já tá afogado na cabecinha dela, tá? Porque essa faixa estica bastante.
Então, eu vou separar aqui, eu boto o lacinho, mas acaba caindo da cabecinha dela, e como ela mais dorme, então ela fica mais sem laço, tá? Eu boto o laço mais pra quando se, tipo, tirar uma foto, alguma coisa assim, sabe? Depois eu tiro. Aqui eu tá, separei as luvinhas, tá? Eu não tenho luvinha dessa cor, aí eu coloquei essa dessa cor aqui. E separei a pantufinha, né, pessoal? Pra ver se dá no pezinho dela, se vai ficar caindo ainda, né? Eu tô passando essa fitinha aqui, ó. Pra não ficar caindo, às vezes, a luvinha. Aí, eu comprei essa fitinha aqui, né? Pra não ficar caindo. E os lacinhos dela eu coloquei aqui, ó. Mas eu vou comprar uma caixinha organizadora, tá? Pra tá organizando depois. Então, eu vou aqui separar, fraldinha, essas coisas, limpar ela. Enquanto, eu colocar água ali na banheira pra gente dar banho. Vou colocar isso aqui no narizinho dela também, ó. Que ela tá um pouquinho entupida. Oi, pessoal, eu já tomei banho, pessoal, já tô muito linda. Ó, ela tá com essas manchinhas aqui, eu acredito que seja porque a gente fica cheirando ela, né, pessoal? Eu vou evitar. Olha a minha pantufa, pessoal. Dá pra vocês verem minha pantufa. Agora eu vou dar o gagal dela, tá, pessoal? Tá ali já, ó. E depois eu volto com vocês. Vou almoçar e depois eu volto com vocês. Agora é 1 hora da tarde, pessoal. E eu e minha mãe vão almoçar agora, tá? Depois eu volto com vocês. Pessoal, a bebê mamou, ó, dormiu. Hoje eu já almocei, ó. Ela tá querendo acordar de novo pra mamar de novo. Então eu vou tirar leite novamente, que meu peito tá formigando, né? Fica uma sensação estranha, pessoal. E por tá muito cheio, né? Fica muito duro. Vou tirar leite novamente pra ela. Vou aproveitar depois, vou tomar um banho. Vou encerrar o vídeo por aqui, tá, pessoal? E vou, depois que eu tomar um banho, eu vou estar gravando mais um vídeo, que é o meu relato de parto, tá?
para depois eu postar aí para vocês. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vlog, assim, meio louco, tá? Porque eu ainda tô aprendendo a fazer, a gravar vídeo assim. E também agora com a bebê fica mais difícil, né, pessoal? Tô me acostumando com a rotina, né? Me acostumando ainda com a rotina. Ó, pessoal, eu tô querendo abrir o olho, mas eu não gosto da luz. Então, pessoal, se vocês gostaram, deixa o like, deixa um comentário, se inscreva aqui no canal, tá? Um beijo e fiquem todos com Deus.